Ligação Total. Mensagem do dia. Mensagem do dia por aqui, agora 8h44, e a gente tem essas lendas, essas historinhas assim contadas que são muito bacanas e sempre trazem uma lição pra gente, né? E esse texto diz o seguinte: o padre que fracassou. O padre de um pequeno vilarejo chegou à igreja animado e motivado para realizar mais uma missa vespertina. A hora passava e o povo não chegava. Depois de 15 minutos de atraso, entraram 3 crianças. Depois de 20 minutos entraram 2 jovens. Então, o padre resolveu começar a missa mesmo com apenas os 5 irmãos. No decorrer da missa, entrou um casal que se sentou nos últimos bancos da igreja. E quando o padre fazia a homilia, entrou mais um senhor, meio sujo, com uma corda na mão. Desapontado e sem entender o porquê da fraca participação dos fiéis, o padre conduziu a missa animado e pregou com dedicação e zelo. Mesmo assim, quando voltava para casa, foi assaltado e espancado por 2 ladrões que levaram a sua pasta, onde estava a sua Bíblia e outros pertences de valor. Chegando em casa, na casa paroquial, fazendo os curativos das feridas, ele descreveu aquele dia como o dia mais triste da sua vida, o dia mais fracassado do seu ministério, o dia mais infrutífero da sua carreira. Bom, passaram-se 5 anos e o padre resolveu compartilhar essa história na igreja. Quando ele terminava de contar a história, um casal de grande destaque naquela paróquia interrompeu-o e disse: "Padre, o casal da história que se sentou no fundo éramos nós. Estávamos à beira da separação e em função de vários problemas e desentendimentos que havia no nosso lar. Naquela noite nós decidimos pôr fim ao nosso casamento, mas primeiro, não sei por que, decidimos vir à igreja para deixarmos as nossas alianças também e depois cada um seguiria o seu caminho. Entretanto, desistimos da separação depois de ouvirmos a sua homilia naquela mesma noite. Como consequência, hoje estamos aqui com o lar e a família restaurados." Enquanto o casal falava, um dos empresários mais bem-sucedidos que ajudava no sustento daquela igreja acenava pedindo para falar. E ao lhe ser dada a oportunidade, ele disse: "Padre, eu sou aquele senhor que entrou meio sujo, com uma corda na mão, lembra? Eu estava à beira da falência, perdido nas drogas, a minha esposa e os meus filhos tinham ido embora de casa por conta das minhas agressões. Naquela noite eu tentei suicidar-me. Só que a corda arrebentou. Então eu decidi comprar outra. E quando eu me pus a caminho para comprar uma outra corda, vi a igreja aberta e decidi entrar mesmo sujo com a corda na mão. Naquela noite a sua homilia perfurou o meu coração e saí daqui com ânimo para viver. Hoje eu estou livre das drogas, minha família voltou para casa e eu me tornei o maior empresário do vilarejo. Lá na porta da sacristia, da entrada da sacristia, o diácono gritou: "Padre, eu fui um daqueles ladrões que o assaltaram. O outro morreu naquela mesma noite quando realizávamos o segundo assalto. Mas naquela sua pasta havia uma Bíblia. E eu passei a lê-la sempre que acordava pela manhã. E depois de tanto ler, eu resolvi participar dessa igreja." Bem, ouvindo tudo isso, o padre ficou em choque e começou a chorar junto com os fiéis. Afinal, naquela noite que ele considerava como uma noite de fracasso, foi uma noite incrível. Moral da história: exerça sempre o seu chamado, o seu trabalho, a sua missão com toda dedicação e zelo, independente do número de pessoas que o acompanharem, independente do número de participantes. Dê o seu melhor todos os dias, pois a cada dia você é um instrumento do bem para a vida de alguém, pode ter certeza. Nos piores dias da sua vida, você ainda pode ser a bênção na vida de alguém. O dia que você considera como o dia mais infrutífero da sua vida na Terra, na verdade, é o dia mais produtivo no mundo espiritual. Deus usa as circunstâncias ruins da vida para produzir grandes vitórias. É nelas que a gente aprende mais do que tudo. Nunca diga: "Hoje Deus não fez nada", só pelo fato dos seus olhos nada enxergarem. Deus está sempre fazendo algo e construindo algo para você.
Texto do dia aqui no Ligação Total. 96.3. Maravilha, se você curtiu esse texto, essa mensagem do dia aqui, vai lá no YouTube, se inscreve no canal da Rádio Vale Feliz, deixa lá o seu like e ative as notificações do sininho para você ficar sempre por dentro do que a gente estiver publicando ali, tá bom? E a gente está sempre com a mensagem do dia aqui com o apoio do Rui Schneider, da Wolf Consórcios, que é HS Consórcios no Vale do Caí. Tornar o seu sonho realidade depende de você, depende do primeiro passo. Reservando um valor por mês para investimento, você pode conquistar o seu imóvel, seu veículo ou realizar qualquer outro sonho que você tenha. É isso mesmo, informe-se, tire todas as suas dúvidas com o Rui Schneider no fone WhatsApp 51997601650. No Ligação Total, mensagem do dia.